Gente, olha essa mesa. Não, é sério, meu namorado não existe, é coisa de Deus mesmo, é milagre. Ele vive errado. Nossa, olha isso. Hoje eu tô resfriada, tô gripada. Meu namorado veio fazer janta pra mim, cuidar de mim. Olha que lindo. Vocês estão vendo isso daqui? É carne de soja. E é uma delícia, gente. Parece carne de verdade. Oi, gente, tudo bom? Eu estou aqui sábado à noite. Adivinha fazendo o quê? Cineminha junto com o meu amor e com a minha mamãe. A gente tá comendo uma pipoquinha que o Jackson fez. E é claro, né? Vieram aqui na... Gente, olha isso, que vestido mais lindo! Amei, maravilhoso! Vou tirar muita foto com ele, gente. Vou usar ele só em datas especiais, claro, né? Amei, Vanúbia, obrigada, que Deus te abençoe muito. É branco ainda. Tcharam! Gente, eu não acredito! Primeiro iPhone da minha vida! Veio do meu amigo Daniel, seguidor do canal. Gente, agora os meus... Oi, gente, tudo bom? Tô passando por aqui para deixar um recado para muitas pessoas que têm me perguntado sobre os vídeos do meu canal, por que que eu tô demorando para postar, porque, gente, na verdade eu não tô tão atrasada assim, o meu último temor não há, mas eu bem sei, eu sei que a minha vida. Oi, gente, tudo bom? Passando por aqui pra te lembrar que hoje, 8h30 da noite, tem live no meu canal lá no YouTube, tá bom, querida Dani? Não perca, porque Deus vai falar muito com você. Até mais! E é isso, eu espero que vocês tenham gostado do resultado. Ainda não me maquei, não vejo a hora de fazer a minha primeira maquiagem loira e tirar as minhas primeiras fotos. E é isso, vocês gostaram? Impressionante, indescritível, inconfundível, é o som da tua voz. Cheguei no flagra, na casa da sogra. É assim, à vontade, mexe no fogão. Fazendo suas carinhas felizes aqui. Hum?
que você tá fazendo aí, amor? Batatinha pra você. Batatinha pra mim? É. Suas carinhas felizes. Já usei aquele. Deus me livre, é nunca! É aquele sapatinho, né? Aquele sapato horrível. Eu já usei. Queria apoiar. Quebrei um osso. Não, eu nunca. Eu já, do pé. Ai, que lindo. O que é aquilo ali? Um riozinho? Quando for assim, põe ele pra cima. Pode. Por que você faz isso? Olha que sol. Olha que gato. Para, Daniele. Olha que sol. Que tonta. Para. Hoje foi um dia difícil, que eu tava um pouco estressada. Mas Deus sempre tem a sua maneira de me mimar, né? De me mostrar que Ele tá no comando, que Ele tá comigo o tempo todo. Olha aí, gente, presentão de Deus, bem no final do dia, um céu com